Gente, eu não sei vocês, não sei outras pessoas, mas vou dizer, está insuportável se assistir jogo do nosso Botafogo. Pela burrice desse técnico, pela incompetência desses dirigentes que vão morrer abraçados. Dirigentes e chamusca que se amam, presos a essas âncoras. Douglas Borges, Daniel Borges, Rafael Carioca e outras porcarias mais. Até quando? Perder pro CRB, ficar levando gol do CRB? Hoje eu estou encerrando de assistir o jogo. Eu não tenho estrutura hoje para aguentar este bando que está no nosso Botafogo de Futebol Regatas. Até quando essa vergonha? Isto é uma vergonha. Ronald entrou agora, sentiu não sei o quê. O cara bota essas perebas todas para jogar. Pelo amor de Deus, até que dia? Será que tem outro projeto para cair para a Série C? É isso? Gente, lamentável. Hoje não vai ter live porque não dá. Sem condições. Nenhuma. Esses caras não merecem a nossa galera, a nossa torcida. A torcida é demais para esse bando de incompetentes.